Então, galera, tá aqui, ó, descoberto aqui o problema da raspagem da marcha aí, tá desmontado aqui todas as peças aqui, ó, e aí chegou nessa aqui. Fala pra nós aí, vai explicar pra nós aqui o que que tá acontecendo e o que que não pode acontecer, né? Não, mas o problema aqui é o seguinte, ó, nesse freio aqui, ele tem a função de frear a caixa de marcha. Uhum. Quando você vai engatar, entendeu? Então se ele não freia, você tá vendo que não tá freado. Esse aqui tá freado, ó. Vê que tá freado aqui, ó. Isso. Gostou, freou. Esse aqui não tá freado. Então, devido ele não frear a caixa, ele rapa nessa engrenagem aqui, ó. O corpo sincronizado. Uhum. O anel sincronizado aqui, ó. Nessa, então não pode acontecer aí. Isso. E ela não pode ficar alta aqui também, né? Não pode ficar alta essa parte aqui, não pode ficar mais alta que essa. Ela tem que ficar mais baixa. Vê aqui, ó. Ela tá mais baixa do que ela. A parte de dentro tem que ficar mais baixa, né? Esse anel aqui. Ah, entendi. Beleza, então tá aí, galera. A explicação rápida aí do que tá acontecendo. É, na verdade, ela tem a função de frear. E se ela não tiver bem sincronizada, se ela não tiver bem alinhada ali, ela acaba não fazendo a função da freagem da caixa. E aí é onde raspa na hora de entrar a marcha. Beleza? Tá aí, então. Agora é aguardar aí o vídeo. Esse aqui é o vídeo número 8. A desmontagem da caixa aí. Aí vamos aguardar então agora a parte da montagem aí, né? Parte da recuperação aí e a montagem. Beleza, galera? É isso aí. Vocês que estão acompanhando os vídeos aí, um abraço para todo mundo. Aqui na cidade de Gurupi, Tocantins. Para toda a galera do meu canal. Canal do Beto Brasil. Beleza? Um abração aí. E vamos aí na sequência do vídeo, beleza? Tudo de bom!